Yeah. Visualizing and realizing my life is fucking crazy. Popping like Jay-Z. Dirty dancing on the game like Swayze. I'm one of the innocent, bitch. I've been ready to kill us. It's so amazing. Bitch, I've been blazing. I'm talking grass. I ain't talking grazing. They just sit the tape while I sip shots. Let the haters kick rocks. My city's tip top, but never flip flop. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Did this all on my own, cause waiting took too long. The flow. Fala, Leonardo B. Santos, beleza? Vou esperar aparecer o negócio do Streamlabs aí. Salve, 1S... Caralho, 1WS1, boa noite. Boa noite, Mudim, Mildim Samar, beleza? Ravagna, dale, parce, tudo bom? Tem jeito não, os cara é foda. Os cara é foda. Vela Caipira, obrigado pelo Prime, amigo. Boa noite. E aí, Kaiser Françoise? Boa noite, Gaos Doragon, beleza, manito? Beleza? Como é que você tá? Boa noite, Ricardelas, beleza? E aí, Windows 3, beleza? Aleatório, como é que você tá, manito? Tudo certo? My subject matter has been the same, and my production selection is still flame, but they love you wanna come up cause you ain't. Tem jeito não, os cara é foda. Chupatinha dos fluxos. Obrigado, Bianchi, é o oitavo mês apoiando o SBD, o Sistema Brasileiro de Depressão. E aí, Spugo de 2, beleza? Como é que tá, meu amigo? E aí, Silvio, beleza? Who you know we're 50 million still rapping on breakbeats from Nasty Nas, Big L Tribe, The Roots and many more. Of course we can never forget Biggie and Young Shakur. Fuck the police. No we ain't fucking. Eu acho que mês que vem, Ricardela, se eu não for roubado por um russo sexta, tudo depende. Fuck these young is talking out of their ass with no class. I'm here to school them. Just that real shit. I'm never fooling them. Killing these squares we call. Boa noite, Red Dog, beleza? Sexo! Festa! E aí, Castle Bruce, beleza? O Rio é cringe, mano. Eu dei sorte de conhecer um pessoal muito legal. Então, Não foi horrível. Foi ótimo. Fala, sapo conceitual, beleza? Eu vou dar 5 minutinhos aqui porque eu tô testando meu Streamlabs, tá? Pra ver se ele tá entregando notificação, a porra toda. Vamos conversar. Boa noite, Odin Cobb, beleza, mãe? Como é que você tá? Boa noite, Marcos Cunha, Felipe Queirozinho, beleza? Boa noite, Rocket Skates, Giga Marvel, beleza, man? Como é que você tá? E aí, Ravoxes, beleza? Alien Code, suave, manito. Boa noite a todas as usuárias de lança. Todas. Festa! Cássio Alberto, e aí, man? Salve Thomas, salve Gelo, Brasil 10, vai Corinthians, porra. Crazy when they feel me in the Middle East, they drill me. If you let your guard down, and some people will steal me. I knew these two dudes that's always been homies since fifth grade, always scheming on the block, selling crack to get paid. Now they never graduated, thought that shit a charade. Only thing on their mind that wasn't me was get laid. And one day they had a falling out on the block. See, one thought the other one had been stealing his rock, cause he could have sworn he had more weight in the stock. Pulled out the Glock and his homie out stopped. But before he had the chance to pull the trigger, oh shit, here come the cops. They saw the gun and blew them both the way. Now there's two more kids dead in the street, all before 20. Over me, the most important thing to man, money. Life's a bitch and then you die, that's why we get high, cause you never know when you're gonna go. Life's a bitch and then you die, that's why we get high, cause you never know when you're gonna go. Life's a bitch and then you die, that's why we get high, cause you never know when you're gonna go. Oi Tash, tudo bom? E aí, Jean Cedar, beleza? That's why we sip scots like Sinatra screaming motherfuck the cops. Obrigado, Ren FD, pelo Prime. Tem jeito não, os cara é tem foda. Tem jeito não, os cara é foda. Tio Patinha dos fluxos.
jeito não, cara, é foda. Chupadinha dos fluxos. Não aguenta mais ser horroroso em jogos online como o streamer que você está assistindo? Seu problema está resolvido, amigo! Com a VSM você tem maior concentração e foco, agilidade nas decisões e aumento na visão periférica para dar muita bala em vagabundo. Fala dele! O primeiro suplemento pensado especialmente para gamers! Exclamação VSM no chat, tem o cupom Loen Paga Pensão, que te dá muito desconto. Formando líderes. Tem jeito não, os caras é foda. Valeu, Nascimento. Chupatinha dos fluxos. Foda.
acabaram mexendo com o corpo. Fluxos. O cinto, por exemplo, já não estava mais no pescoço, foi encontrado caído no chão. A polícia registrou o caso como suicídio. Em 2010, o grupo veio para a TV Record, onde fez sucesso no programa Legendários. Não é de hoje que a gente conhece colegas humoristas que tenham passado por grandes glórias no palco, sejam super divertidos, mas tenham vidas pessoais mais abaladas, assim. Não sei dizendo o que aconteceu com ele, como era a vida dele, assim. Eu espero que, seja lá o que tenha rolado, a gente tenha um esclarecimento logo e, puxa, que a família tem consolo, né? Vamos começar a não enfurar o caso, tá? Aconteceu em 2014, mano, faz quase 10 anos. Olha que merda. Tem jeito não, os caras é foda. Obrigado! Tio Patinha dos Fluxos. Baúno, deve ser Baúno. 34-1, muito obrigado pelo sub, amigo. Vamos lá. Família, asfixia erótica. Quem já foi realizado uma ou já realizou uma em alguém aí no chat? Me manda aí uma resposta, por favor. Tem jeito não, os caras é foda. Obrigado, Lucas Calibre, pelo Prime, é nóis. Família, todo mundo sabe que durante a famosa asfixia erótica, o que acontece? Você fica meio sem ar, começa a dar umas apitadas na tua orelha, e é muito fácil você perder os sentidos, tá ligado? Tanto pra quem recebe, quanto faz, né? Todo mundo sabe que é. A minha primeira impressão sobre o caso, tá? É o seguinte. O cara tava parado em casa, tá ligado? 4:30 da tarde, mano, mó tédio. Tinha que esperar até as 5 pra buscar a menina na escola. Ele pensou, quer saber? Hora do punhetão. Tem jeito não, os caras. Obrigado, é Facinho. É o terceiro mês apoiando a lencracia, brabo. Hora do punhetão, pau no cu do Adriano. Eu vou rasgar uma aqui, mano. Que se foda. Eu acho que essa merda foi sem querer, velho. O cara meteu o Fapdi e foi de base. Desde essa época eu acho que é exatamente isso, mas muitas coisas mudaram a respeito do caso. Vamos assistir. Na internet, a morte comoveu humoristas. Muita força pra galera do Hermes e Renato, escreveu Cazé. Descanse em paz, meu querido, desejou André Vasco. A atriz Fernanda Paz Leme exaltou o talento do grupo. Poucos foram tão geniais como Hermes e Renato. Gigantes do humor brasileiro, destacou o humorista Marcelo Adnet. A apresentadora Sara Oliveira ficou triste com a morte. Ele era muito boa gente. Ainda na internet, o apresentador da Record, Marcos Mion, lamentou a perda do amigo. Pude ver de perto sua genialidade tem e como jeito comandava não, cara, esse é grupo foda. Que tem seu nome cravado dos na fluxos. Muito obrigado aí, meu amigo Ralazares e o NSCS pelo quarto mês de sub aí. Tem jeito não? Tem jeito os não, cara, cara é foda. Foda. Obrigado. Patinha dos fluxos. Brasileiro. Um cara verdadeiramente genial em suas interpretações e no seu jeito de pensar o humor. Foi criado na região serrana do Rio de Janeiro, eles começaram gravando, eles mesmos gravavam as suas cenas, né, as suas paródias, e acabaram fazendo muito sucesso aí na década de 90 e foram evoluindo, vieram parar aqui na Record, no Legendários. Um talento. Agora, o que leva uma pessoa a fazer isso? Um ataque de depressão, um problema de bipolar, tem um transtorno bipolar, o álcool, as drogas, enfim, isso pode levar a pessoa a tentar contra a própria vida? Sim. Agora, isso precisa de uma investigação. Né, para dar uma resposta. Nós estamos com a imagem, me dá a imagem ao vivo, tem a imagem lá do velório, é um momento difícil para a família. Cara, só um parênteses. Família, sobre depressão e bipolaridade, tá? Todo mundo sabe que a vontade de se matar, ela vem todos os dias. Todos os dias eu quero me matar. Não tem um dia que eu não acordo de madrugada pensando, é hoje que eu vou me jogar, entendeu? Só que, infelizmente, a falta de perspectiva e a necessidade de não fazer minha filha virar uma cracuda que mora na Sé, me tiraram o direito de me matar. Tá ligado? Simples assim. E aí eu acho muito difícil um cara que chegou onde chegou, que saiu de onde chegou, graças ao seu talento inerente, ao seu bom humor nato, fazer uma dessa de graça, assim, cara. É muito esquisito. Tipo, uma das formas de lidar com a depressão, todo mundo sabe que é o humor, e todo mundo sabe que é a porra. Hermes Renato salvou gente pra caralho. Então, assim, eu não acho que ele tenha se matado por causa de depressão. Eu continuo não achando, chat. E vocês? Até força, né? Ele tinha uma menina e ele não foi buscar a criança. Deixa eu obrigado falar pelos exames, Marconi. Ela tá em frente à delegacia que investiga a morte do Fausto Fanti. O corpo do humorista já foi encaminhado pro cemitério. O que a gente tem de novidades a respeito deste caso? Bom dia. Bom dia.
Durante toda a madrugada, o corpo do humorista Fausto Fante, de 35 anos gostosa, de idade, passou sexo por exames necroscópicos no Instituto Médico Legal. Foi liberado há poucas horas e segue agora para o cemitério do Araçá, na zona oeste de São Paulo, obrigado onde pelos será bids velado de Daniel, em São FG. Paulo. Já o sepultamento, de acordo com a família, vai acontecer na cidade de Petrópolis, no Rio de Janeiro. A causa da morte é agora investigada, né, pelos médicos legistas. O caso foi registrado aqui nessa delegacia em Perdizes, na zona oeste de São Paulo. O humorista, ele foi encontrado caído no chão do banheiro do apartamento dele por amigos. Já estava sem vida, os amigos ainda tentaram pedir socorro, tentaram reanimá-lo. Ele não foi buscar a filha de 8 anos na escola. Cara, esse é o momento onde eu acho tudo muito esquisito, sabia? Porque assim, não foi uma forca, tipo, feita com corda, uma forca bem feita. Foi um cinto que deu ruim, mano. Foi um cinto que deu ruim. Outros famosos, como o vocalista do NXS e o próprio David Carradine, que é o Bill do Kill Bill, morreram da mesma forma, cara. O Carradine, inclusive, ele foi encontrado no banheiro com um cinto... Não, dentro do armário, com um cinto, porém vestido de Batman. Então imagina que festinha boa, hein? Porra, família, tô aqui em casa, tem essa roupinha aqui do Batman, vou bater um punhetão pra Gotham agora. O cara se veste de Batman, vai pro armário, passa a fita no pescoço, tá aquela apertada e tem essa morte ridícula. Ridícula. Então assim, família, vamos tomar cuidado, porque às vezes a ânsia de você viver e colecionar momentos podem encurtar e muito a sua vida. Cuidado, chat. A lição de hoje é muito cuidado com os prazeres mundanos e banais. A escola ligou para a esposa. Hora do bate-punhetão. E ela então fez contato com os amigos que chegaram ao local e encontraram o humorista já sem vida, caído no chão do banheiro. Um objeto foi apreendido, é um cinto que estava no corpo do humorista, depois foi retirado do corpo, foi apreendido e levado pela perícia, que quer saber agora se a causa da morte pode ter sido realmente a asfixia. Ele era casado há muitos anos, há mais de 10 anos, e deixou uma filha de 8 anos de idade. Cara casado há 15 anos. Casado há 15 anos. Imagina o quão próximo de zero de sexo esse homem fazia. Se você parar pra pensar, a única pessoa que a monogamia matou até hoje no Brasil, Fausto Fante. William. O Renato Lombardi está acompanhando esse caso. Renato, e isso pode ter... Então, agora, né, nos bastidores falam sobre um problema de relacionamento, algo nesse sentido, que poderia explicar uma atitude como essa. O que você recebeu de informações a respeito desse caso? Bom, Diogo, bom dia a todos. Pois é, William, o que acontece é que, como a perícia diz que o local foi prejudicado, porque a porta estava trancada por dentro do apartamento, viu, William? Então não teve arrombamento, único arrombamento. Eu estou falando que essa porra foi um punhetão diferenciado. Um amigo que entrou para encontrar para o corpo. Quando eles encontraram o corpo, segundo os peritos, contaram para os peritos, existia um cinto enrolado no pescoço, não é? Esse cinto foi retirado e prejudicou o local, porque ele já estava morto. O laudo do Instituto de Médico Legal vai dizer se a morte foi realmente por asfixia. O caso foi registrado no Distrito Policial por morte a esclarecer, mas tudo indica que ele tirou a vida. Agora, viu? Renato, as pessoas falam, mexeram na cena, mas você encontra uma pessoa caída no banheiro, a sua primeira atitude é chamar o resgate e tentar socorrer essa pessoa. Então você vai mexer na cena. Sim, óbvio, né? Mano, imagina, você entra na casa de alguém, tá um brother seu de pau duro morto, caído no chão, com o pescoço roxo. Você vai tentar salvar, mas eu falo, ô, doido, tira essa porra aí, caralho. Do apartamento, lá nesse apartamento, pra tentar salvar eu o rapaz. Eu mamo! Só que aí quando chegou o resgate, chegou o socorro, foi constatada a morte dele, por isso que a perícia foi chamada. Agora, esse menino era considerado um gênio, né? Pela habilidade que ele tinha. Ele é um gênio. Humor, com vários personagens. Considerado o caralho, ele é um gênio. Conseguiu fazer sucesso. Quando eles começaram, inclusive foi obrigado, em São Paulo. Lório Xixa, MTV, pelo Polo Barça. Tinha roteirista, eles mesmos faziam, né? O roteiro, a produção, e eram muito empenhados naquilo. Tem jeito não, os caras é foda. Obrigado, Lucas Custo D, pelo Prime, é nóis. É uma notícia muito triste, a gente está acompanhando. Qualquer novidade a respeito deste caso, se a polícia apresentar alguma coisa, a gente vai trazer para os senhores essa informação. Agora, meus sentimentos à família. Família. Uma tragédia. Agora me conta, meus amigos. Me conta uma coisa. Como evitar que isso aconteça? Como evitar que essa situação aconteça com os nossos queridos,
com os nossos amados. Como? A busca pelo diferente é o que cria PC Siqueiras em todo local. O cara começa assim, não, tenho muita buceta, sou rockstar, porra toda. Quando você vai ver, você tá ficando aroused com uma criança e contando vantagem no FaceTime para um amigo. Para um amigo. Agradeça todos os dias por você ser feio e fudido, porque isso te mantém no caminho do samurai, no caminho do Bushido, no caminho da virtude, amigos. Aprendam. Vamos ver aqui mais uma matéria da época. Na tarde de hoje, para dar o último adeus a Fausto Fante. O humorista petropolitano do grupo Hermes e Renato morreu na tarde de ontem, aos 35 anos, em seu apartamento na zona oeste de São Paulo. O amigo Adriano encontrou Fante no banheiro de sua casa, com um cinto no pescoço. Na tarde de hoje, integrantes do grupo humorístico, amigos, familiares e fãs foram se despedir de Fausto. Aqui no cemitério municipal de Petrópolis, centenas de pessoas estiveram presentes para acompanhar o cortejo do humorista Fausto Fante. Apesar da dor, entes queridos falaram com nossa equipe em homenagem a Fante. No momento é até difícil, né, enfim, dizer alguma coisa, porque a situação é muito complicada, mas o que eu poderia dizer é que eu espero também que a morte dele não seja em vão, né? Que, enfim, marque alguém de alguma forma, que traga alguma coisa boa pra, daqui para frente, porque é uma coisa assim que não tem explicação e, enfim, até não tem muito. Cara, o Danilo 90 mandou uma coisa também que é muito, muito, muito importante para as investigações. Não foi divulgado em nenhum momento, nem para os amigos mais próximos do grupo humorístico Hermes e Renato, e nem pela imprensa, nenhuma carta de suicídio. Eu acho que quando um cara quer se matar, né, além de ser uma covardia, filha da puta, né? Porque o que você faz quando você se mata, meus amigos? Você pega toda a sua dor e você passa para as pessoas que você mais ama. Você é o pior tipo de covarde, tá? Então assim, se você é pró-suicídio, se você acha brabo, você é um baita de um merda. Você só está fazendo a sua mãe chorar. E aí, meu amigo, como isso não aconteceu, tá? É mais uma evidência que me leva a crer, tá? Que essa porra aí foi sem querer, mano. Que essa porra aí foi totalmente sem querer. Foi um escorregão no tapete do banheiro num punhetão nervoso, mano. Muito o que falar, né? Uma tragédia e... Enfim, eu espero que realmente passe uma mensagem para alguém, a gente da família ou amigo próximo, enfim. Porque foi um negócio muito complicado, assim, muito duro, um acidente, uma tragédia. Enfim, é isso. Primeiro de tudo, para mim, e acho que para todo mundo que eu tenho passado sempre, tem que ficar um sentimento de amor. Amor, porque eu recebi muito amor de muita gente que eu nem conhecia, dos fãs, gente que procurou meu WhatsApp para me dar uma mensagem de carinho, dos meus amigos que me ajudaram muito. Eu estava num lugar isolado, as pessoas, sabe, me conseguiram me tirar de lá. E desses caras aí, sabe, todo mundo me ajudou. Eu tô triste, mano, que merda. E ajudando minha família. Acho que o sentimento que fica é esse, de amor. Que uma vida que se perdeu, que não seja em vão. Que a gente, não só eu e minha família, todo mundo aprenda com isso, sabe? Esse é o sentimento que fica para mim. Tá, e pra todo mundo saber que isso aqui é a nossa terra, a gente ama esse lugar aqui, tá? E a gente nasceu aqui, a gente cresceu aqui, a gente criou nosso humor aqui também. Nossa amizade foi feita junto aqui de criança, e esse humor que a gente desenvolveu foi daqui também. Então aí fica essa homenagem aí pro Fausto. Salve o Fausto, Fausto esteja sempre num bom lugar. Mas a questão do cara dando risada, cara, mano, imagina isso. Olha o quão absurdo é você acordar amanhã e um dos seus melhores brothers morreu batendo uma punheta no banheiro, mano. Você não tem o que fazer, velho. Você tá em choque. Você perdeu o cara por causa de uma babaquice, mano. E todos nós amamos muito ele. Puta que pariu, família. Puta que pariu. Vamos analisar mais, cara. Mas eu acho que esse caso aí, meus amigos... Cara, é... Meio bad vibes. Como é que foi receber a notícia do canal Fausto, Cortes? Cara? Peraí que travou tudo aqui. Cara... Vamos falar aqui primeiro no... acho que é no Flow, não sei qual podcast que é esse. O nosso corninho Danilo Stefan aqui, ó. Cara, eu já tinha saído da Hermes e Renato, né? Eu saí em 2011.
e eu já não tinha tanto contato com eles. Apesar de que a nossa separação foi muito de boa. Eu tenho essa porra. É, depois de você conviver tantos anos com um grupo, como que eu vou sair tretado, cara? Eu, por causa desses caras, eu tô aqui falando contigo, sabe? Então a forma que eu saí do Hermes Renato foi hiper de boa. Eu falei, cara, eu não aguento mais fazer esse programa. Quero legendário. Eu me vesti de Dona Peida, me pintando blackface, maluco. Olha isso, cara. Caralho. Olha isso. Eu me pintava de preto. E era uma mulher que tinha uma bunda gigante. E chegava, virava pra câmera, tinha um bordão, fazia assim, só a destruição. Era isso. Olha como ele já tá pagando pedágio. Mereceu ser corno. E cara... Blackface, cara. Blackface. Dona Josefa! Corno e frouxo tem que se fuder. Cara, é, com a liberdade editorial que a gente tinha no Hermes e Renato pra virar aquilo, eu falei, cara, eu não aguento mais, cara. Eu não aguento mais. Você achou que tava, tava escrachado por ser escrachado? Não, era só uma questão de não ser mais. Gente, rapidão. Eu não vou ver inteiro, tá? Vou ver só um pedaço que ele fala do Fausto Fante. Mas eu quero mostrar pra vocês o quão fedorento é o Monark. E aqui? Peraí. Não aguento mais. Você achou que tava escrachado? Olha como ele parece uma mulher, como ele exala hormônios femininos. Olha como esse homem tá tetudo, começou a aumentar com pele de mulher, a quantidade de soja e maconha que foi queimando o pinto dele. O cara tá estrogenado, chat. Escrachado por ser escrachado. Não, não era só uma questão de não ser mais o Hermes e Renato. Era outra coisa. Estava preso, artisticamente, sabe? A gente não podia fazer nada além do que os personagens fixos que foram criados. Ah, isso vai funcionar. Entendi. Isso não vai funcionar. A audiência não entende esse humor de vocês. Foi foda. E aí eu falei, eu não aguento mais MTV, tava querendo fazer um programa de rock com humor. E aí eu falei com os caras, eu tenho a oportunidade de retomar o Detonator e eu queria voltar pra MTV. Falei com o Mion foi hiper gente boa, ele falou, cara, faz lá o piloto, se der errado, tu volta, não tem problema. Não. Ele foi quebra de contrato. Foi quebra de contrato. Mas ele falou, cara, eu prefiro ver você feliz na MTV do que triste aqui. Eu nunca esqueço isso. E foi obrigado. Aí eu falei com o grupo e o Fausto falou assim: tem jeito não, os caras é foda. Obrigado, Emanuel. Mas quando tu voltar, vai ficar chato pra tu. Mas com carinho, sacou? Ele ficou meio puto, mas tipo, não tretou. A gente fez uma carta aberta. É, deixa eu pôr na parte do Fausto, peraí. Quando o Fausto morreu, cara, foi uma coisa surreal. Porque eu sempre achei o Fausto um cara mal-humorado. Eu achava que o Fausto era mal-humorado. Eu até pesquisei uma doença chamada distimia, que é a doença do mau humor crônico. Nunca que eu imaginei que o Fausto tinha depressão crônica, sabe? Então, eu achava o Fausto meio ranzinza, assim. Ele era o líder do grupo, mas ele era meio Rich Blackmore, do Deep Purple. Deep Purple, o Rich Blackmore era um cara, o líder do grupo, mas ele era meio ranzinza, assim. E o Fausto era assim. Ele liderava o grupo, mas ele era meio desconfiadão, assim. E eu achava que era isso, cara. E é uma coisa que serviu até pra orientar muitas pessoas a respeito da depressão, sabe? A gente nunca imaginaria que um líder intelectual de um grupo tivesse depressão. A gente pensava... Pera lá. Pera lá. Vamos começar a não enforar. Eu consigo perceber duas coisas aqui, tá? Uma é eles tentando dar algum sentido de awareness na morte do Fausto. Um sentido de não morreu em vão. Não morreu em vão. Então isso daqui é uma forma de eu poder mostrar um pouco mais sobre os malefícios da depressão, a doença da alma. Amigo, você não percebeu que o Castanhari queria comer tua mulher, velho? Tá? Você não percebeu o Castanhari? Então não vem falar sobre você analisar alguma coisa, sobre você sentir as coisas, tá ligado? Se você pensou em algum momento sobre alguma doença que o Fausto tinha, é porque você não tinha o cara na mão e isso te incomodava. Então você queria racionalizar algum motivo
o cara não confiar tanto em você. E na moral, não tava errado, hein? Não tava errado. Erroneamente, que o cara que tem depressão é o cara que não consegue levantar da cama. Mas não é isso. É o cara que tem uma vida totalmente normal, mas ele tem uma tristeza profunda que ele não sabe por quê. E ele busca. Tiveram shows do Massacration, assim, absurdos, tipo Abril pro Rock, que foi o apogeu do Massacration. Depois daquele show, a Deck veio pra gente, pelo amor de Deus, faz um disco. Acabava o show, a gente, caralho, caralho, o Fausto meio assim. É lógico, mano, só você acha Massacration bom. Massacration é uma piada. Só tomou a dimensão que tomou o Massacration. Obrigado, Scott 1001 TV, pelo Prime. Porque o brasileiro é burro e não consegue entender o sarcasmo. Que o patinha dos fluxos. O Massacration era um grupo que era feito pra zoar Gordo Tetudo do Rock. Só que o próprio Gordo Tetudo do Rock, ele é incapaz de compreender a ironia. E ele virou fã da banda, do que tava aloprando ele. Porque eles são burros, igual você, que também é um Tetudo do Rock. Não é difícil entender. E a gravadora só foi lá porque falou, nossa, quanto Gordo Tetudo do Rock bobo. Eu vou roubar dinheiro deles. Toma um disco. Meu Deus. Foi, cara. Puta, cara. Tu tá falando demais entre as músicas, cara. Focadão, sacou? Parecia que ele não se dava a liberdade de curtir o momento. Ele... Sim, ele quer fazer essa merda pra ir embora. Quem tá curtindo é você, mano. É você igual dessa merda ridícula. É você! O cara não tinha um problema que tava sempre mal-humorado. É porque devia ser um saco ter que fazer show pro Massacration, velho. Tava sempre muito perfeccionista, sabe? E eu não sei se isso fazia parte, sabe? E isso, na época, eu não entendi isso. Eu pensava que o Fausto não gostava de mim, cara. Caralho. Porque ele falava aquelas coisas... Pô, cara, mas a gente fez um show do cara... É, cara, mas tenta falar menos. Chato pra caralho, mano. Você acha que você é quem no grupo? Se coloca no teu lugar, mano. Se coloca no teu lugar. Olha a situação de merda que você enfiou o Fausto. Tem que fazer show pra Gordo ter tudo. Massacration, Piu Piu Rock. Uma atitude mais rock. Você quer que o cara fique feliz, mano? Só você é um idiota pra gostar disso. Pelo amor de Deus. Não, pô, o cara não vai com a minha cara, bicho. Eu não vou, cara, agora isso também. Deu uma noia. Fechado com Castanhari. Isso foi um dos motivos que eu saí do Hermes Renato também. Tipo, cara, acho que o Fausto não gosta de mim, cara. Que viagem. E quando o Fausto morreu e a gente teve a noção que era depressão, eu fiquei arrasado, cara. Porque eu pensei, caralho. Eu não vou nem. Eu vou falar antes dele falar, tá? Eu fiquei arrasado porque eu, com a minha síndrome de super-herói, eu me senti impotente, porque eu podia ter salvado mais uma pessoa com a minha inteligência, com o meu humor, com o meu intelecto e com a minha grande presença de espírito. Eu aposto R$100, ó. Não gostava de mim. Aqui o cara tinha um problema. É. E isso me trouxe um turbilhão de sentimentos muito esquisito. Sabe? Teve uma vez que... Porra, todo mundo sabe o quanto que eu sou fã do André Matos. Ai, Rock... Eu adoro rock, e os caras do rock gostam de mim, e eu sou músico. Chato pra caralho, mano. No Brasil. Pra mim também. E aí teve um show do Xamã com o... Carteiradas, Nomes do Metal. Nomes do Metal. Abre pro rock mesmo. O Xamã tava tocando no mesmo dia que o Massacration. E a gente foi no avião. E eu já era conhecido do André. O André falou, canta comigo a Pride, que é a música do Xamã. Tem jeito não, os caras é obrigado, foda. Doutor Trevito. E o patinha dos fluxos. Porque na hora que eu ia cantar com o Xamã, eu falei, Fausto, eu vou cantar com o Xamã, cara. E ele não achou incrível, porque ele não gosta de metal, quer ver? E ele não ficou contente. E eu sabia que era depressão. Ele, por quê? O Xamã, caralho. Pô. Ele ficou emburrado. Eu falei, o que foi, cara? Ah, cara, eu não sei o que tu quer, cara. Pô, tu já tem uma sacrecha aí, já canta aí. Porra, ficar cantando aí, cara. Já tem uma sacrecha que é do caralho, sei o quê. Será que ele tinha medo de perder? Eu não sei. Ó, a pergunta... Cara, esse daqui é o maior podcaster do Brasil, tá? Cantando aí, cara. Já tem uma sacrecha que é do caralho, sei o quê. Será que ele tinha medo de perder? Eu não sei. Versão Redux. Versão Redux. We'll be right back.
Caras, de verdade. Vou falar um pouquinho aqui sobre esse momento do Fausto com o Corninho, tá? Família, a pergunta do Fausto, o que mais você quer? Sabe o que quer dizer? Não é uma depressão crônica, não é um momento ruim da vida. É do tipo, mano, o que você quer ser? Você quer ser humorista? Você tá com a gente? Ou você quer ser a porra de um roqueirinho de merda? O que você quer? Ele só perguntou isso. Tem qual o seu caminho? Não, os cara é foda. Onde tá a sua lealdade? Só isso. Você tem medo de te perder? Tivesse medo, não tinha saído pelo primeiro lugar. Hermes e Renato não teria continuado e feito sucesso sem o Bruno Suter. Não precisa ser um gênio. Mas o cara é tão arrogante, tão maluco, com ego tão enfado, estou comendo a nível, sou um rockstar, que o cara acha isso. O cara realmente acha isso. E agora o cara tá morto, o cara traiu o grupo e ainda tá dando uma de coitado. Dando uma de coitado. O Sutter tá muito mais próximo do Gil, brother, do que da Hermes e Renato em si pelas atitudes. E o cara quer falar sobre, ai, a depressão de Fausto Fante. Ah, chupa a minha rola, Bruno Sutter. Cara, chupa a minha rola, seu merda. Nem respondendo a pergunta, não. A gente só queria deixar bem claro aí pra ter o menos sofrimento possível aí pra família agora, pra todo mundo. A gente não tem nem o que dizer aqui pra vocês. Só pedir um pouquinho de respeito aí agora com a família, todo mundo, o sentimento. E é isso, cara. A gente não tem o que falar. Eu considerava genial em certos momentos. E que se nós estamos aqui hoje é graças a ele. Ele que plantou essa semente lá na cidade. Então, obrigado pelos beats, Tom Vanek. Valeu. Esse cara que deu tanta alegria assim para muitas pessoas e agora fez essa pegadinha com a gente aí e causou tanta tristeza também. É isso e aí. Dizer que para sempre eu amo Fausto, meu amigo. Adriano, a gente perdeu um grande amigo e qualquer tipo de coisa que a gente fale agora a gente não vai saber ao certo expressar o que a gente está sentindo. A gente está num momento de muito sofrimento, a gente perdeu um companheiro de infância, um cara que a gente aprendeu a gente amava e aprendeu muito com ele, é um cara admirável, talentoso, e o que, reiterando que o Adriano já pediu, é respeito agora aos familiares e aos amigos que estão sofrendo muito com esse trauma, e pedir aos fãs aí que continuem com as suas correntes de orações, com as suas mensagens de apoio, que isso tudo é muito bom pra gente agora. Dó, e é só o que dó, a gente, cara, tem pra falar nesse momento. Que dó. É irreparável. Porque o Hermes e Renato foi um grupo que foi... que impulsionou esse humor novo, sabe? Um humor sem barreiras, um humor sem amarras, sabe? Um humor anárquico, mas ao mesmo tempo ingênuo, que era um humor de cinco amigos. A diferença, né? Todo mundo respeita a família. Vamos respeitar a família e vamos entender a dor. Não, porque meu grupo era realmente muito anárquico e foi um dos propulsores do humor. Vai tomar no teu cu, Bruno Sutter. Vai tomar no teu cu. Homenageia seu amigo e não seu ego. É por isso que ele não gostava de você, seu merda. Seu merda. Vamos ver o Felipe Torres, né, que é o Bossa, falando sobre a morte do Fante, cara. Como é que foi receber a notícia do Fausto, cara? É surreal. Devastador, imagino. É, foi surreal. Era um bagulho que ninguém esperava, imagino. Não. Vocês do grupo não tinham nem uma ideia que o bagulho não tava ruim, assim. Não, nesse ponto não. Entendi. Nesse ponto não. Sentia, às vezes, uma relação cansada, né? De criação, inclusive, já não era aquela energia que eu tava te falando lá de trás. Tinha lampejos. Mas cara, porra, você tá há 10 anos fazendo isso. Você vai encher o saco, mano. Você, não, de verdade, você fazer um bagulho por 10 anos e acabar a inspiração é um sinal de depressão. Então todo mundo tem depressão. Todo servidor público tá no meio, no auge da depressão. Vai no cartório então, só tem gente deprimida. Mas não era jamais aquela energia de troca, de cada um ficar ali. Tinha momentos, mas eram momentos. E isso foi uma coisa que só assim me
comecei a perceber, assim, sabe? Mas não de imaginar, primeiro, que era uma depressão, né? E segundo, que ia chegar ao ponto que chegou, né? Fatal. Que é, pois é. Surreal, assim. Bad vibes total. Do nada. Bad vibes total. Mas é inevitável, toda vez Deus, que me convidam pra qualquer... Eles trocam, tocam nesse assunto. Tocar nesse assunto, porque, de fato, é uma... Vocês eram amigos pra caralho. Uma mácula na minha... história também, né? É uma marca negativa na minha vida também. Quando você tá falando comigo, você vai falar disso, inevitável, né? Um grande amigo, porra, de infância. Te falei quantas vezes já dele aqui na entrevista. Pois é, gente, eu falo como se estivesse, inclusive, aqui, vivo, né? Tá, porque né? É o legado que fica, tá né? Tá dentro, né? Tá vivo, né? O cara era muito... não gosto desse termo, mas era genial. Caralho, desculpa por baixar a vibe do bagulho. Ai, meu Deus, esse é o maior podcast do Brasil. Não, mas não tem problema. Liguei pro dealer aí agora. Tá de sacanagem. O dealer, meu Deus. Tá ali o dealer. Tá ali, ó. Dona Josefa! Entendeu, gente? A gente para de falar da dor da morte porque a gente fala de droga, meu. Ah, a droga. É mentira, galera. É mentira. Cadê, é brincadeira. É ele mesmo? Meu Deus. Não dá, velho. O canal Propósito mandou aqui. Salve, Flow. Só pra registrar uma homenagem ao Fausto Fante, gênio. Baita redditor, tá isso aqui. Baita humorista, deixa muito saudade. O Hermes e Renato é o maior programa de comédia dos anos 2000 e tem que ser lembrado como tal. Eu concordo pra caralho. E acho que é o programa que além de ser longevo pra caralho, mantém uma constância na identidade muito foda. Tá ligado? Esse é um bagulho que eu sempre admirei também. Você jura que você conseguiu falar do Hermes e Renato, que é literalmente um grupo que, se a gente tem um senso de humor na internet, deve a ele. Se existe qualquer coisa de humor no Brasil hoje, é por causa do Hermes e Renato, é falar, porra, é um grupo longevo e foda. Vai tomar no cu, seu bosta. Você não gosta dessa merda porra nenhuma. Bem, tá, e eu queria até aproveitar aí a fala do amigo aí, qual o nome dele? Canal a propósito. Talvez tenha passado um pouco abrupto aí sobre o tema do falar do falecimento do Fausto. Eu quero também deixar aqui, sempre que eu posso, é importante eu deixar essa homenagem aí à pessoa que, porra, me deu uma primeira oportunidade para eu trabalhar com o que eu sempre quis, entendeu? Que é com comédia, audiovisual, cinema, teatro, fui conquistando tudo isso. É uma primeira oportunidade que o Fausto me deu lá, em 99 para 2000. E eu falei para ele que eu não ia decepcioná-lo. E eu vim para São Paulo com eles. E eu sou muito grato a isso. E o Fausto, para mim, foi, além de um amigo, foi um professor. Eu aprendi muito com ele. E até hoje eu utilizo muitas das coisas que eu aprendi com ele. Então eu sou muito grato, não só pela amizade, mas por ele ter me dado a oportunidade de ter essa carreira. Cara, olha a diferença no trato sobre o Fausto do Felipe pro Bruno. A diferença. O Bruno lembrou de ele não lamber o cu dele no momento onde o ego dele queria. E o Felipe lembrou de como em 99 o cara estendeu a mão para ele e graças a isso ele tem o que ele tem até hoje. A diferença do tratamento, cara. É sobre isso, mano. É sobre isso. Não é sobre quem te lambe teu cu na hora que todo mundo tá lambendo. É pra quem você tá na merda, a pessoa chega e fala, eu acredito em você. Isso é o que tem que ficar na história da amizade de qualquer um, velho. De qualquer um, tá? Tem de jeito não, um. Os caras é foda. Carlos, obrigado pelo sub, parceiro. É o segundo mês. Boa, gordola. Boa. Cara, o Pânico fez uma homenagem pro Fausto.
E os caras do Pânico, eu gosto bastante deles, apesar dos pesares. E eu achei que foi a melhor homenagem que fizeram pros caras no momento, fora o especial da MTV, que eu não posso passar, porque a MTV tá enrolada judicialmente, tá? Então vamos assistir comigo aqui, minha família. Hermes, arranjamos... Com certeza, você já ouviu falar de Hermes e Renato. Hermes, arranjamos uma bocada para hoje. É... Qual é? Por anos, os caras fizeram o povo rachar o bico na MTV, com esquetes toscas e absurdas. Tem jeito não, os caras é foda. Ai, salvado. Patinha dos fluxos. Obrigado, Albir. Demos todos de presente pro Anhel. Valeu. Chegou o Lourão, ele disse que pirou. Só que, infelizmente, essa semana, algo muito sem graça aconteceu. O comediante Fausto Fante, o Renato do grupo, faleceu. Tio Patinha dos fluxos. Obrigado pelo sub, Albir. Pois é, Fausto Fante foi um dos fundadores deste bando cultuado, que colocou no mundo personagens bizarros e ao mesmo tempo queridos, Padre como Gato. Padre Gato, Joselito, Bossa e por aí vai. Eu tô contando uma historinha minha, que eu passei no final de semana, meu. No final de semana... Cara, é igualzinho o Mal tá falando, é igualzinho. O cabreiro, né? Cabreiro. A história começa quando os comediantes ainda eram bem moleques. É aquilo, tem uma câmera? Então vamos gravar umas paradas aí, mano. Dá uma ligada nessas imagens de arquivo pessoal. A Nonlock é muito boa, nem consegue tirá-la, nem mesmo... Olha isso, os moleques lá em Petrópolis com uma câmera VHS, eles já tinham um programa dentro da alma deles, cara. Dentro da alma deles. Eles nunca precisaram escrever nada além do que eles já viviam, do que eles já sentiam, cara. Que porra que é talento, que porra que é arte? É você pegar todas as suas experiências, todas, e condensar em alguma coisa, mano. É você mostrar o jeito que você olha o mundo, cara. E esses moleques fizeram essa porra sozinhos, mano. Sozinhos. E não chegaram aonde mereciam ter chegado, tá? O que eu quero falar sobre Hermes e Renato também é uma coisa importante, tá? Hermes e Renato tentou muito migrar pra internet. Muito, muito. Mas quem você acha que impediu que esses caras fossem grandes na internet? Quem vocês acham que colou com os caras e sugaram os caras até a última gota? Os mesmos nomes de sempre. Os mesmos nomes de sempre, tá? Eles não tiveram uma estabilidade financeira melhor... E um legado num lugar onde eles seriam livres, que é a internet, por causa dos mesmos filhas da puta que estão aí cagando regra. Porque nego no YouTube tinha medo dos caras e sabotaram os caras na internet, mano. Vocês cuspiram na cara das pessoas que te deram senso de humor e das pessoas que te fizeram dar risada, mano. Vocês são pior do que puta, velho. Vocês são pior do que puta. Com esses caras, eles não mereciam ter feito, velho. Não mereciam ter feito. Ladrão muito experiente. A Nonlock é muito, muito boa. Fausto Fante, criança, já formatava o que viria a ser o lendário Hermes e Renato. Humor debochado com caracterização brega. Tudo o que os fãs amariam. Nessa época surgiram vários personagens que um dia se tornariam clássicos. Fausto Fante, de novo, como Cláudio Ricard, uma espécie de Raul Gil mais cafona. Olha que Joselito, olha que foda. Uma espécie de Vesgo, só que menos chato, aparecendo pela primeira vez. 8:30. Tá bom, vai lá. Ok. A vida seguiu. Aí um dia perceberam que não dava mais para fazer tudo de um jeito amador. Foi nessa época, em meio a vários roteiros, que surgiram os personagens Hermes e Renato. Mata Elso Frufo! Aí é o que todo mundo já sabe. Uma fita... Antigamente era fita VHS, tá? Ela foi parar na MTV. Não é Covid, gente. Os caras da TV perceberam que aquele bando de tontos fazendo um monte de babaquices podia dar em alguma coisa. Pois é, Hermes e Renato vingou. Fala alguma coisa aí, Hermes. É Renite. Um beijo pra você e pra quem for da sua família. E o nosso querido Fausto Fante, é claro, conseguiu emplacar vários personagens. Atenção, tirem as crianças da sala. Vamos ver o que dá. Nosso quadro, Cláudio Clica. Boa noite. Bom dia, criançada! Bom dia! Bom dia.
Além das esquetes, o grupo também dublava toscamente filmes antigos no inclassificável Tela Class. Ah, não vai dar não, eu não sei fazer nada gostoso. Ah, não tem problema, eu te ensino. Segura essa panela aí, ô filho da... Ah, e antes que eu me esqueça, coloca aí o Massacration. Só que a MTV começou a ficar pequena para tanta tosquice e o grupo foi para a TV aberta. Ora, você tá de brincadeira com a minha cara, rapaz? Cara, sobre Hermes e Renato na Record, tá? Eles precisavam de mais grana, eu entendo. Foram lá, fizeram uma grana, rolou, entendeu? Ninguém viu essa merda mais que duas vezes, porque ninguém queria ver Record, tá ligado? A gente sempre odiou Record, mano, achei a conta crente, é inerente ao nóia brasileiro, tá ligado? Só que assim, depois que eles saíram de lá, eles tentaram no FX, tentaram em outros canais, mas mano, nunca vai dar certo, porque Hermes e Renato, desculpa, era bom porque não tinha dinheiro. Não tinha dinheiro, cara. Era a falta de dinheiro que fazia os caras serem bons. Tem jeito não, os caras é foda. Tio Patinha dos fluxos. Não dá pra meter 50 mil reais nas mãos do cara, câmera foda, que sai voando e os caralho a quatro. Porque o que fazia essa merda ser bom era exatamente como eles faziam na casa deles em Petrópolis, cara. Era tosquice, entendeu? Tem coisa que é pra ficar tosco, mano. Tem coisa que não é pra ser padrão global de qualidade. O bagulho é bom porque, assim, é tão tosco que ele transcende a ruindade e se torna genial, cara.
jornal que você compra na banca de jornal. Mostra a calcinha, Loen, eu tô sem hoje. Eu tô só com a camiseta pra baixo, não tem nada. Último minutinho da votação. Palhaço Gozo e Pedreiros da Puta que Pariu estão quase empatados, disputando voto a voto. Vote, a hora é agora. Últimos 20 segundos pra gente ver. Meu Deus, nunca foi tão acirrado. Nunca foi tão acirrado. 4, 3, 2, 1. Votação encerrada. Palhaço Gozo vence com 44% dos votos. O Dexter Round meteu 27 mil pontos na enquete. Brabo, brabo. Vamos de Palhaço Gozo. O Gozo chegou, trazendo alegria pra você que gozou. Estamos trazendo muito amor. Vamos, 13, vamos nós. O palhaço, meu nome é Gozo. Gozo, Gozo, vamos dançar. Vindo e vindo, isso você. Eu sou o Gozo. Bom dia, criançada! Bom dia, Mamãe Sakura! Bom dia, Gozo! Bom dia, Gozo! Bom dia, Gozo! Bom dia, Gozolina! Bom dia, Gozo! Bom dia, ué! Aê, bom dia! Bom dia, criançada! Esse é o programa do seu palhaço, Gozo! Gozo! E eu já vou começando o programinha aqui, dando um recado para todos os meus amiguinhos. Olha só, é o disco do Gozo, Fábulas Gozadas, amiguinho! Com as principais histórias infantis do mundo! Chapeuzinho Vermelho, que estava na floresta para entregar os doces da vovó, teve uma surpresa que não podia ser metade pior. Qualidade. O lobo parou em sua frente com sua bocarra cheia de dentes e começou a boliná-la de repente. Que mãos grandes, senhor lobão! É pra te dar muito tesão. Então, os três porquinhos fugiram para a floresta e entraram em sua casa de tijolo, que inclusive era prova de sopro. Mas o lobo soprou, soprou e soprou, até que a pequena casinha desabou. Enquanto a casa caía, o lobo não podia acreditar no que via. Os três porquinhos estavam em uma tremenda orgia. Isso aí, criançada, esse é o Alô Gozo. Você liga para o palhaço mais sensual do Brasil e fala qualquer coisa. Vamos lá, receber a primeira ligação. Alô? Alô? Quem está falando? É a Gabi. Quantos anos você tem, Gabi? 14. Olha essa Nive Stefan. Quantos anos? Olha essa linha do tempo, onde a Nive Stefan, se você chacoalhasse uma árvore, no Aricanduva, caía 10. E você tem, Gabi? 14. 14 aninhos, Gabi? Que legal! É, 14 com corpinho de 18. 18. Aí já muda, né, amiguinha? Aí já muda as coisas, né? Você é bochechuda, amiguinha? O quê? Eu digo, você é bochechuda? Você é bochechuda? É. Claro que não, Gozo. Ah, então você deve ser bem bonitinha, não é? É, as pessoas falam que eu sou bem bonita. Ah, legal, legal. Aqui, amiguinha, que bom. Então vamos fazer o seguinte, tá? Você foi premiada! Premiada! Isso, a produção vai pegar o seu endereço, o seu telefone, pra você marcar de ir na casa dos Gozo qualquer dia visitar ele, tá bom? Tá bom. Lá em casa, tá bom? Tá bom. Tchau, Gabi! Tchau! Vamos à próxima ligação? Alô! Quem tá falando? E aí, Gozo, tá falando que é o Carlinho. Carlinho da onde? Então, Gozo, tô falando aqui de Bangu 1.
Tá lembrado de mim não, irmão? Carlinho, não, não. Não, não. Então, Augusto, tô ligando aí pra dar um salve aí pra toda a palhaçada também, certo? Certo. Toda a massa carcereira também tá mandando um salve aí. Tô ligado aí na correria, todo dia humildade prevalece, tá ligado? Mas aí, Gozo, eu tô ligando aí mais pra ver aquela parada nossa lá, aquela correria, Gozo. Tecido fino. Correria, amiguinho? Brincar de correr? Vamos brincar de correr? Amiguinho, tem boi na linha. Você tá ligado que eu tô preso aqui, mas não tô morto não, né, irmão? Tá. Tamo aí na correria, lado a lado, certo? E vê aí, você é meu parceiro pra essas correrias aí, né, Gozo? Amiguinho, amiguinho, parceiro, você também é meu parceiro, amiguinho. Mas tem boi na linha, você não tá entendendo, amiguinho. Ô, Gozo, você já pensou a respeito daquela nossa parada lá, aqueles tecidos finos nosso lá, irmão? É, oi, fala, amiguinho. Fala, amiguinho. Fala. Então, mano, já combinei tudo lá com os mano da Baixada, o cara quer 25% pra passar a parada aí, irmão. Oi, amiguinho, pode falar, cuidado, amiguinho. Cuidado, perigo. Amiguinho, perigo. Então, mano, tô vendo aí se a gente fecha lá aquela parada. Então, o Vitinho vai te ligar aí, certo? A gente pode finalizar com o processo então aí, beleza? Pode fechar a parada ou não pode, Gozo? Amiguinho, eu tô te ouvindo, amiguinho. Tô te ouvindo, amigo. Amiguinho, vai cair a linha. Caiu a linha, próxima ligação. Quem tá na linha? Aqui é Gladstone. Aqui é Gladstone. Cabo do Norte, que cidade maravilhosa, amiguinho. Obrigado, Lucas Emanuel, pelo seu. Eu tenho 25, eu queria falar que é o seguinte, você é um palhaço muito fuleiro. Obrigado, amiguinho, palhaço fuleiro, que simpático. Você assiste o programa do Palhaço Gozo? Assisto sim, queria dizer que você é um palhaço muito escramento. Um cozinho da porra também. Opa, obrigado, Becker, é isso mesmo, você é um fuleiro, palhaço de merda. Palhaço de merda. Filha da puta. Desbocado é você, né, amiguinho? Bem, é você mesmo, seu desgraçado. Cala essa tua boca, senão eu vou aí e te arrebento a tua cara. Arrebenta nada, amiguinho. Você tá falando isso porque você tá longe. Rapaz, eu tenho uma peixeira de 30 centímetros que eu te abro no meio. Se tu vier fazer show aqui na minha cidade, eu acabo com a tua raça. Quem acaba com a tua raça sou eu, amiguinho. Você me respeita, eu sou um cabra da peste fudido. Você é fudido, né? É. Você vai ficar fudido se me encontrar, filho da puta. Eu sou sua família, seu palhaço viado. Cala a tua boca, seu viado. Eu te arrebento a tua cara, rapá. Arrebenta nada, você é um merda. Você não passa um palhaço, rapaz. Vai se fuder, seu desgraçado. Eu te dou um tiro de garrucha na cara. Arte. Arte. Cadê? É homem ou é mulher? Tô cheiro de sexo. Tu tá me traindo? Tá com cheiro de transa nesse quarto? Tá transando com alguém aqui dentro? Ô vovó! Vovó safada! Aqui, ó, vovó, aqui, ó. Que foi? O Gozo aí, fica esperta que o Gozo tá comendo a sua namorada. O quê? Isso mesmo que você ouviu, palhaçaca. Olha, eu vou ficar aqui atrás do armário, na espreita, viu? Fica tranquila. Tá bom. Eu vou ficar vigiando. Vou ficar aqui na espreita. Tu não vale nada. Tu não vale o prato de comida que tu come. Olha. Cadê? Vovó! Cadê? Vovó, vem cá. Aqui, ó. Olha, o Gozo tá te sacaneando, hein? Eu sei. Olha, ele tá escondido aqui, ó, dentro do armário. O quê? É, eu vi com meus próprios olhos. Dentro do armário? Dentro do armário. Tamanho do saco do robô sacone. Vamos pegar ele, vamos pegar ele. E como? Eu já sei. Na hora eu finge que vou sair, ele vai entrar pra dentro da cama, eu entro dentro do armário, faço barulho de campainha com a boca, e ele vai entrar pra dentro do armário, eu tô lá dentro e deito ele na porrada. Vamos pegar esse safado. Vamos pegar esse palha sacana. Agora. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá que eu vou ficar aqui na espreita. Então eu tô indo, tá? Qualquer hora eu volto pra resolver esse problema. Sua sacana. Tchau! Tira,
partindo! Programa do palhaço mais sensual e mais gozado da televisão brasileira. Espero que vocês tenham gostado e muito obrigado pela audiência. Tchau! Cara, um gênio da nossa era, um dos programas mais engraçados e importantes da história, saiu da cabeça desse homem, que infelizmente nos deixou por um triste e trágico punhetão. O que importa é que foi gozando, família. O que importa é que foi gozando. Mais um? Mais um. Qual que foi que ficou em segundo? Pedreiros, né? Pedreiros da puta que pariu. Bora. Ei, toma cuidado aí, cara. Ô, cara, cuidado com a areia aí, cara. É, pra lá, cara. Sai fora. Eles disseram que ela foi vista com outro. Buscam perder a cidade a rodar. Ele estica igual a tema da noite. Pesado, hein? Eu tô rindo já. Agora vai correr pra separar a areia da poeira. Pô, parema. Escuta aqui, seus merda. Eu tô saindo. Vê se ajeita essa porra dessa lareira aí. Senhor, vamos. A parede lá em cima. E esse disjuntor? Esse disjuntor vai dar merda. Arrume isso aí logo. Senhor. Eu já volto. Senhor, vamos. Chato pra caralho, hein? Ah, assim que dois. Dois cabeças pensam melhor que uma, né? Porra, cara, tu é maluco? Tá brincando aí, sentado aí, levanta, cara, vamos trabalhar. Nossa senhora, querida. Seus filhos da puta! Vocês estão pensando o quê? Preste atenção, pô! Caralho! Mas, chefe, desculpa, mas que desculpa, o quê? Que chefe, o quê? Porra, meu terno novo! Não sujou muito não, chefe. Vocês ficam olhando pra bunda da minha mulher e da minha molha de tinta. Quem sou eu? Quem sou eu? Quem sou eu, chefe? Eu olhar pra bunda da sua mulher. É, olha a manchinha aqui. O quão profético é isso, não tem palavras. Olha a manchinha aqui. Quem sou eu pra olhar pra bunda da sua mulher? A avó saiu, né, cara? A avó saiu. Aí. Vamos ver se essa porra dessa lareira funciona. Tá linda a lareira. Do caralho a lareira. Mobra prima, a lareira tá foda, chefe. Foda. Foda a lareira. Foda, não é? Tá foda aí. Tá foda. Tá esquentando já, ó. Ó, quentinho, ó, o quentinho, ó. Opa! Ó, beleza. Perfeita a lareira. O que tá dando com essa porra dessa lareira? Por que essa fumaça tá saindo por aqui? Porra! Porra! Furou o buraco? Que buraco? O outro buraco, porra! Ué, por esse buraco aqui, ó. Não, animal, o outro, caralho! Ué, ah, vai tomar no cu, porra! Porra! Filha da puta! O provisionado é burro pra caralho. Vai se fuder, caralho! Porra, que merda é aquela que vocês fizeram na lareira? Vocês estão malucos? Calma, chefe. Tem que fazer um buraco pra ser a fumaça, né? Mas tá esquentando, não tá? Calma, chefe. Tá esquentando. Vai resolver isso. Bom, pelo menos o muro vai ser direito, né? É, fizemos. Muro perfeito. Ah! Deus merda! Deus merda! Muro torto! Muro torto! Puta que pariu, vou tomar um banho. Sabe o quê? Vai tomar banho? Pelo menos te disjuntou, mas eles acertaram, né? Pelo amor de Deus. Puta, nem uma porra de uma parede esses filha da puta sabe levantar. Pedreiro do filha da puta que pariu mesmo. Caraca, cara. O disjuntor, olha o disjuntor, cara. Deu... Tá que pariu. O velho vai tomar banho, cara. O velho vai tomar banho. Pega um fio. Liga qualquer um. É esse. Esse aqui. Eu lembro que azul. É esse. Azul. Mas é de viado.
que dá pra pagar mais barato. Liga! Inscreva-se no canal, comente.